falando do conteúdo do canal Fernandes Vloggers de hoje. E Deus abençoe, até o próximo vídeo. Essa foi mais uma massagem. Eu acho que é a primeira do canal. Eu não sei pra que direção que tá a luz. Eu não sei o que eu tô falando mais. E eu não quero falar mais. Mas esse foi o conteúdo do canal Fernandes Vlog de hoje. Eu demoro pra falar o fim de parte porque ficou ridículo. Porque também ficou ridículo nessa parte. Eu vou ter que parte que eu vou ter que cortar. Essa é a cadeira. Essa cadeira aqui, ó. Tem que cortar essa parte também. Beleza. Aqui encaixa as pernas, ó. Tá vendo aqui? Aqui encaixa uma perna e aqui a outra. E aí o braço vai aqui. E aqui você fica de pé aqui, pula de cabeça aqui, tá? E você vira um mortal aqui. É nada. E esse foi mais o conteúdo do canal Fernandes Vlog de hoje. Deus abençoe. Até o próximo vídeo. E... se inscreve no canal. Não, não vou cortar essa parte.